Esses relatos são de pessoas que conheceram de perto o mundo do crime. Este rapaz era traficante e conta que já chegou a roubar para sustentar o vício. Eu comecei a usar droga com 11 anos de idade. Comecei a experimentar maconha. Da maconha eu conheci outras drogas mais fortes. No final terminei com cocaína e com drogas injetáveis. Fui preso diversas vezes, cheguei no fundo do poço. Já este homem cumpre pena por homicídio. Passou um segundo de fração olhando para os olhos dele, olhando para o meu, quando ele resolve atirar pela segunda vez. Então, eu não tive outra alternativa. Duas histórias diferentes que terminaram do mesmo jeito, na cadeia. Para muita gente, ser preso é o que há de pior na vida. Depois de alguns anos atrás das grades, o que um presidiário pode esperar do futuro? Se fez errado, vai fazer novamente. Será que é possível mudar de vida? Desde que a justiça encaminhe ele adequadamente para uma profissão e ter ocupação na vida, porque o ser humano ele precisa de ocupação. É justamente o que esta organização não governamental com sede no Recife procura fazer. Ocupar o corpo e a mente de pessoas que praticaram algum crime. A aposta é que a capacitação e artesanato é um dos caminhos para que os detentos possam construir uma vida nova. Aqui os detentos recebem orientação religiosa. Cremos que o domínio próprio é fruto do Espírito Santo de Deus, da presença de Deus na vida da pessoa. Tem também acompanhamento psicológico. Então ele pode recuperar os seus valores através de reflexão, né? Avaliando os seus comportamentos anteriores e podendo refazê-los de forma a escolher melhor. A ONG Desafio Jovem conta ainda com o trabalho de um assistente social que tem uma missão difícil: convencer a sociedade de que os internos merecem uma segunda chance. Então, através da profissionalização, através da própria reinserção no meio e da valorização dessa pessoa. Os números mostram que o trabalho dá resultado. 60% dos presos que passam por aqui conseguem mudar de vida. No meio dessa estatística estão histórias como a de Everton de Oliveira. Eu era uma pessoa desacreditada da sociedade. A sociedade não acreditava mais em mim. E aqui eu encontrei um apoio de pessoas. E hoje eu tenho uma família, eu sou casado, tenho um filho com 9 anos. E hoje eu dou de graça aquilo que eu recebi de graça. Eu posso ajudar outras pessoas porque eu creio que a pessoa pode dar a volta. Hoje, Everton é um dos coordenadores da ONG que ajuda 62 internos. 90% deles já cometeram algum crime. A capacitação de presos e ex-detentos é também uma preocupação do Conselho Nacional de Justiça. Quando um ex-detento consegue um emprego decente, é muito provável que ele não repita o erro. O projeto Começar de Novo procura sensibilizar órgãos públicos e sociedade civil. O objetivo é devolver ex-detentos ao mercado de trabalho e, com isso, reduzir índices de reincidência e promover cidadania. Aqui no Rio Grande do Norte, a Justiça Federal criou um projeto que tenta justamente reinserir na sociedade pessoas que cometeram algum crime. Quem cumpre pena alternativa, está em liberdade provisória ou condicional, pode participar das atividades, que incluem exibição de filmes, debates e cursos profissionalizantes. O projeto se chama Sol Redondo. É um projeto que tenta valorizar a pessoa que cometeu algum erro e reinseri-lo ou reconstruí-lo, né, para a sociedade. Uma oportunidade e tanto para João Dias. O agricultor que trabalha na sede da Justiça Federal no Rio Grande do Norte passou 3 anos atrás das grades. Tem muita gente inocente, começa jovem, cai dentro do sistema daquele e lá fica muito mais pior. Hoje, seu João cumpre a pena por homicídio em liberdade condicional. Além de João, outras 27 pessoas participam do projeto. Com a ajuda da sociedade, todos estão construindo um novo futuro. O objetivo nosso principal é a valorização da pessoa, que ela possa se sentir acolhida e valorizada como ser integral e único. Para quem passou parte da vida na cadeia, essa pode ser a oportunidade de reescrever uma história. Dessa vez, com um final feliz. Eu agradeço muito a pessoa que inventou esse projeto, muito lindo, muito ótimo, e vai reeducar muita gente.